Saudações desportivas, sejam bem-vindos a mais um programa Fica Desporto para a edição desta semana. Para hoje, nós temos uma notícia bombástica, exclusiva Filcat TV e Filcat Desporto. Fique atento porque não vai perder a novidade que nós temos. Nós, antes de avançarmos, queremos lhe convidar para poder se subscrever no nosso canal, justamente para poder estar a par das novidades que nós vamos sim partilhar consigo, estimado telespectador. Estamos aqui para lhe servir, então traga seu prato porque nós queremos lhe dar o bom deste programa. Vamos falar sim da contratação deste senhor na imagem, o senhor Roberto Martínez. Sim, vamos falar dele, a contratação que está a dar que falar, pois o senhor Roberto Martínez substituiu na seleção portuguesa como selecionador o senhor Fernando Santos, mais conhecido por engenheiro Fernando Santos. Vamos falar destes dois treinadores, um que saiu, outro que entrou. Sim, a Federação Portuguesa de Futebol decidiu pela contratação do senhor Roberto Martínez, o técnico espanhol de 49 anos de idade, vindo sim da Bélgica, onde esteve muitos anos com a seleção da Bélgica e fez o seu trabalho e deixou com certeza a sua marca. Mas nem com isto deixa de levantar sim alguns comentários em relação à sua contratação. Alguns prós, outros nem tanto. Ou seja, alguns a favor, outros contra esta contratação. Os que, sim, acreditam na contratação do selecionador Roberto Martínez, acreditam e se focam nos seus números na seleção da Bélgica, onde a seleção da Bélgica esteve 4 anos seguidos na primeira posição na FIFA. Ou seja, no ranking da FIFA, a seleção da Bélgica esteve por 4 anos consecutivos na primeira posição, mas não ganhou nada, porque aquele ranking não dá nada. O senhor Fernando Santos esteve, sim, muitos anos também na seleção de Portugal, depois de sair da Grécia, porque era selecionador da seleção da Grécia, fez uma excelente campanha no Mundial 2000. Estamos a falar no Brasil, o Mundial que a seleção da Grécia, assim que é, deu uns bons sinais que valeram a contratação do senhor Fernando Santos, sim, para a seleção portuguesa. Lembrar que o senhor Fernando Santos é português, passou pelo Benfica como treinador e tantos outros clubes. E depois da Grécia, foi sim convidado para assumir o cargo de selecionador, substituindo assim o Paulo Bento. Agora, vamos falar do assunto atual, da contratação do senhor Roberto Martínez. Antes disso, não podemos ignorar a situação do Mundial. O que aconteceu no Mundial 2022? Os dois estavam lá no Mundial com as suas seleções. A seleção de Portugal, comandada pelo Fernando Santos, chegou sim nos quartos de final. E a seleção, comandada pelo Roberto Martínez, chegou em nenhum sítio, porque foi eliminado logo de primeira. Ou seja, não saiu da fase de grupo, num grupo em que tinha Marrocos e Croácia. Marrocos terminou em primeiro lugar com 7 pontos, a seguir vinha a Croácia e em terceiro lugar ficou a seleção da Bélgica. As dúvidas que se levantam: como é que o senhor Roberto Martínez não conseguiu ganhar nada, tendo grandes jogadores na sua seleção? Estamos a falar de Thibaut Courtois, do Real Madrid, estamos a falar de Axel Witsa, do Atlético de Madrid, Kevin De Bruyne, do Manchester City, estamos a falar de Correa, do Atlético de Madrid também, estamos a falar de Romelu Lukaku, não é? Que é do Inter do Milão, e tantos outros jogadores, não é? Que militam em grandes equipes a nível da Europa. Como, com tantos jogadores bons, Roberto Martini não conseguiu campear, estando quase sempre em primeiro no ranking da FIFA? Esta é a questão que se levanta. Se sabe como, então comente neste programa, porque nós queremos ouvir também a sua opinião e a sua voz, porque aqui conta. Deixe sim o seu parecer. Agora, o senhor Fernando Santos pegou a seleção até sair, pelo menos já foi campeão Euro, Portugal nunca tinha ganho Euro, e foi campeão da Taça da Confederação Europeia. Também Portugal nunca tinha ganho Taça da Confederação. Foi histórico e terminou em quarto lugar. Outra pergunta que não quero calar é: como é que se tira um treinador que chegou aos quartos de final do Mundial
para colocar um treinador que não conseguiu passar a fase de grupo. Comente aí. A sua opinião é válida neste programa. Este é o programa Ficar de Esporte. Antes de avançarmos, eu creio que provavelmente se esqueceu de subscrever. Subscreva e para nós podermos avançar com mais segurança nesse nosso voo, porque as novidades não param. Nós vamos mostrar e falar um pouco de tudo, não é? Nesta cena de contratação, de questões levantadas em relação à contratação do Sr. Roberto Martínez, e apareceram perguntas na sua apresentação. Se ele contaria com Cristiano Ronaldo? Sim, foi feita essa pergunta ao Sr. Roberto Martins. E sabe qual foi a resposta? Ele disse que a convocação dos jogadores é feita no campo. A convocação dos jogadores é feita a partir de aquilo que vão fazer no campo e o que vai ditar se será convocado ou não. Mas sendo um jogador que está há muito tempo, há 19 anos na seleção, não poderia deixá-lo de lado porque é um exemplo. Seria um desrespeito deixá-lo de lado. E as informações que nós temos da última hora são essas. Roberto Martínez já falou com Cristiano Ronaldo. O quê? Vamos saber juntos depois. Em relação ao trabalho que fez na Bélgica, foi sim questionado e ele disse que os meus números falam por si porque eu estive sim 4 anos em frente daquela seleção. Isso conta? Vale? Ok, vale o que vale, conta o que conta. Mas a verdade é que, título que é bom, o senhor Roberto Martini viu de longe, assim, até sair. Mas teve confiança da Federação Portuguesa de Futebol. Antes de Roberto Martini ser chamado, a Federação Portuguesa de Futebol fez a proposta ao José Mourinho, o técnico português do AS Roma, que já é muito sobejamente conhecido, e José Mourinho recebeu o convite, analisou a proposta que tinha era de ele ser selecionador de Portugal e ao mesmo tempo ser treinador de AS Roma, o que com certeza criaria desgaste para José Mourinho. Com certeza analisou e acabou recusando a proposta. Quando a proposta foi feita a José Mourinho era o único e o primeiro selecionador a ser contactado. Infelizmente, José Mourinho não aceitou o desafio porque está comprometido com a AS Roma. Provavelmente não é o momento, ou seja, ou alguma coisa não está muito clara na Federação Portuguesa de Futebol. Logo a seguir, optou-se por Roberto Martínez. Dúvidas em relação a Roberto Martínez vão ficar, mas ele tem que provar com trabalho e resultado. Treinadores vivem de resultado, nós todos sabemos disso. Então vamos aguardar os resultados que vai trazer o Roberto Martínez com a equipe que vai montar. Ele disse que ele precisa de 10 semanas, não é? Estamos a falar de 10 semanas para ele montar uma equipe base definitiva que vai sim representar Portugal nas próximas competições europeias e não só. Então, o Roberto Martini já pediu o tempo para poderem sim fazer o seu trabalho e com certeza foi concedida pela Federação Portuguesa de Futebol. O que vai acontecer é que as pessoas, aqueles os críticos, vão estar de olho no seu trabalho. E os que deram voto de confiança vão estar torcendo para que tudo corra bem, justamente para convencer aqueles que não estão convencidos que ele é de facto uma opção acertada para conduzir os destinos da equipe das esquinas ou da seleção portuguesa de futebol. A seleção portuguesa tem muitos bons jogadores, nós sabemos disso, e precisa mesmo de provavelmente uma outra dinâmica, porque em algum momento não é que o selecionador, ou seja, Fernando Santos, não é ou não foi bom. Não. O que acontece em algum momento é que a mensagem chega de cansar, os jogadores querem ouvir outra mensagem de outro selecionador. Então vamos aguardar para ver o que vai acontecer até as fases das competições. A verdade é única: Roberto Martínez é o selecionador de Portugal, está confirmado, já conversou com Cristiano Ronaldo e provavelmente está tudo acertado para ele poder seguir juntamente com a seleção. Aliás, tem que ser mesmo o primeiro a ser contactado, porque é o capitão da seleção portuguesa. Tenho certeza que disse que conta com ele para as próximas competições e tem um voto de confiança para ser ainda o capitanear da seleção de Portugal. O próprio Roberto Martini disse que é uma seleção
de muitos, mas muitos talentos. Então eu tenho que dizer se tem talentos e talentos estão a trazer resultado. Senhoras e senhores, nós terminamos nosso programa por aqui. Esperamos hoje que tenha sido muito informativo em relação à nova contratação de Roberto Martínez, o técnico espanhol de 49 anos de idade, vindo da seleção da Bélgica para um novo desafio em Portugal. Até lá, fiquem bem, não esqueçam de se inscrever no nosso canal. Até a próxima.